Gente! Que é? Tô ocupado! Tá usando o micro-ondas? Não! E nós temos isso? Eu nunca vi. O que é isso? O que é isso? Pro seu governo, eu reverti os raios do micro-ondas. Caso você decidisse colocar algum amigo nosso lá É dentro. tão absurdo que me deixou sem palavras. De onde você tirou a ideia de que ia ficar afim de fazer uma coisa dessas? Eu encontrei esse plano rabiscado. Mas, peraí. Por quê? Eu não tô entendendo. Peraí, deixa eu entender. O quê? Você ouviu o que eu disse sobre reverter os raios do micro-ondas? Muito obrigado, valeu mesmo. Eu guardo meus energéticos aqui, estragou tudo. Agora eu vou ficar de bode o dia todo. Sem carboidrato, sem eletrônicos. Eu preciso de um gás, meu nego. Ai, como é bom esticar as pernas. Opa, eu não dou na cara de ninguém desde o Arizona. De joelhos, escravos. Preparem-se para um tapão na cara que vai baixar a crista de vocês. Beleza. O que é isso? O que deu em vocês, ué? Olha, você já sabe como isso vai acabar. Nós decidimos o seu destino, Fritoso. E o destino de toda a galáxia. Assim que você... Será que dava pra trocar meu cheque? Toma meus 2 documentos, pode chupar. Será que pode? Eles vão gostar? Acham que eu ia morar aqui se tivesse grana? Eu lamento informar, mas o vermelhudo tem razão. Minhas economias estão na pior porque eu não tenho a menor responsabilidade com grana. Por que não fazem uma previdência privada? Eu ouvi um micro-ondas? Volta pra caixa mágica, volta pra casinha aí. Vamos vencer! Vamos vencer! Vamos vencer! Vamos vencer! Ai, pro forno, capeta!